Muitos pais me perguntam por que as crianças rangem os dentes. Isso é normal? Antes do nascimento dos dentes posteriores, é normal e fisiológico que a mandíbula ela faça determinados movimentos que são até mesmo descoordenados. Isso acontece porque o corpo do bebê ele está preparando para passar da sucção para conseguir se alimentar. Com o nascimento dos dentes posteriores, há sim uma maior estabilidade e a tendência é que isso mude. Tá, Cris, mas meu filho não é mais um bebê. Ele já é uma criança que tem todos os dentes de leite na boca, tem até os permanentes. E aí? Bom, a conduta para esses casos vai depender da frequência com que isso está acontecendo, a intensidade. Será que seu filho ele anda apertando os dentes quando ele está acordado? Quando ele está se concentrando na escola, fazendo alguma atividade, como dever de casa, por exemplo? Ou ele está rangendo os dentes quando ele está dormindo? Você reparou se é todo dia? Ele range os dentes tão forte de noite que é capaz de acordar uma pessoa que está dormindo ali com ele? Então, todas essas perguntas que eu fiz são informações muito importantes para a gente entender o que está acontecendo com seu filho e de que forma a gente pode ou não intervir. Devemos conhecer os fatores de risco que ajudam a desenvolver o bruxismo, são muito importantes para que a gente possa prevenir, até mesmo em alguns casos intervir. Pois, por exemplo, aumento da ansiedade, às vezes consumo de alguns alimentos açucarados, uso de telas próximo ao horário de dormir, ficar no celular. Isso faz com que o sono vá embora, né? Então tem alguns problemas respiratórios. Então agora me diz, seu filho tem um desses fatores de risco? Comente aqui para mim. Qualquer dúvida é só entrar em contato com a gente.